Tentativa de novo da Atalanta. Vamos caminhando para 38 minutos. O Mina vai se complicando. É uma oportunidade de cortar. A expectativa de perder hoje para o Dinésio. Agora vai se complicando. Snook. Para 50 pontos, o Mina vai cair para a sexta colocação do campeonato. Vai descer na quinta posição. Sim. Snoopy. O Gomes expressa, claro.